E foi assim desde o toque inicial na bola, Paquinha. Ali com 3 minutos o Corinthians já abriu o placar. A defesa do Pinheiro ainda buscando posicionamento, ainda tentando entender a movimentação do Corinthians. Praticamente na primeira chegada o Guilherme abriu o placar. E o melhor lance do Pinheiro foi logo na sequência. Só que no momento em que o time maranhense buscava esboçar uma reação, já houve aquela falha do zagueiro Wesley, individual, né, uma tomada de decisão equivocada ali que resultou no gol do Carlinhos. O Wesley não conseguiu se recuperar até psicologicamente, foi substituído. E daí pra frente o que ficou em teste foi o poder de concentração e a fome de gol do Corinthians. E o Corinthians correspondeu a isso. Foi legal a declaração do Mantuan, por exemplo, no intervalo, dizendo: olha, a gente tem consciência de que o saldo de gols, o número de gols marcados, pode ser muito importante para a gente nas fases seguintes. E o Corinthians mostrou essa consciência e, mesmo tranquilo, mesmo sem ser ameaçado, manteve um ritmo de jogo intenso. E o Mantuan, né, demonstrou uma capacidade de aproveitamento de uma segunda bola de forma absolutamente perfeita em dois momentos. A partir do 3-0 ali já...